Este é o solo da introdução da música Peito Sadio, a música gravada pela dupla Zé Carreiro e Carreirinho no tom de ré. Eu vou passar lentamente e depois mostro a tablatura. Então, o tom é ré. Começando aqui na casa 2 e 3 do primeiro e segundo corda. Vamos usar só as duas cordas na introdução aqui, ó. Casa 3 e 5. Arrasta. Arrasta para casa 5 e 7, toca duas vezes. Arrasta de novo. Casa 8 e 10, duas vezes, né? E agora a casa 7 e 8. Uma vez, então ficou, ó. Começando aqui de novo na casa, na outra parte. A outra parte, ó. Começando na casa 2 e 3 aqui, vai arrastar. Arrastar para casa 5 e 7. Tocar duas vezes, ó. Agora vai para casa 3 e 5, toca 3 vezes. Agora a casa 2 e 3 de novo, tocando primeiro a corda si, depois a corda mi, ó. Então é isso aí, agora eu vou mostrar a tablatura. Então tá aqui, meus amigos, bem fácil esse solo, ó. Começando na casa 2 e 3 da primeira e segunda corda, vai para casa 3 e 5, arrasta para casa 5 e 7, toca duas vezes. Arrasta de novo aqui para casa 8 e 10, tocando duas vezes, e toca a casa 7 e 8. Agora vai lá na casa 2 e 3 de novo, no início, arrasta para casa 5 e 7, toca duas vezes, agora a casa 3 e 5, 3 vezes, e termina aqui, ó, na casa 2 e 3 de novo, mas toca primeiro a segunda corda e depois a primeira, casa 3, casa 2, ó. Então é isso aí, espero que entenderam e até o próximo vídeo.